lights out, lying in your arms, and these feelings. Mano, olha só o que tá fazendo hoje, sério. Mano, que da hora, sério, eu tô gostando. Tá tipo friozinho, mas tá um sol, tá gostoso. Bom, hoje é domingo, eu vou sair. Hoje eu vou sair sozinho. Eu vou sair, vou tentar ir na Davis Street e filmar lá, porque lá tem uns negócios legais, um negócio diferente, tá? Aí espero que vocês gostem. E... bom, é isso aí, gente. Acompanhem o vídeo. Start to change. One look into tudo bom contigo? Gente, então, vamos falar sobre esse vídeo, né? Pronto, agora vamos falar sobre esse vídeo, né? Então, gente, antes de fazer esse vídeo, eu tava assim, com medo de fazer ele, de mostrar esse lugar pra vocês, porque eu entendo e sei que tem muita gente que tem uma cabeça fechada pra muitas coisas.
ele pode não gostar do vídeo, pode, tipo, comentar baboseira, pode, tipo, enfim, achar coisa errada, sei lá, sabe, julgar uma coisa que não deveria ser julgada. Eu sei que tem muita gente que faz isso hoje em dia e que fazia antigamente, vai continuar fazendo no futuro. Então, assim, eu não falei no começo do vídeo pra vocês não assistirem, se vocês não tiverem, tipo, uma cabeça aberta pra isso. Porque eu acho importante todo mundo, mesmo que não goste de uma coisa, mesmo que não aprove alguma coisa, é importante a pessoa conhecer aquilo, é importante a pessoa estudar sobre aquilo, é importante a pessoa, sabe, entender sobre aquilo e ouvir de alguém, às vezes, pra poder ver se, pelo menos, sei lá, abre o olho pra entender que a questão vai muito além de você aceitar ou de você aprovar uma coisa. A questão chega no ponto que é o respeito. Então, tipo, uma coisa que todo mundo tem que ter é respeito. E uma das coisas que o intercâmbio ensina pra gente, e é uma das coisas que a vida ensina pra gente uma hora ou outra, é que a gente precisa respeitar as pessoas. No intercâmbio, a gente tem que respeitar as culturas diferentes, a gente tem que se respeitar as comidas, a gente tem que respeitar o costume das pessoas, sabe? Tipo, eles não são iguais aos nossos. As pessoas não são iguais. As pessoas têm gostos diferentes, as pessoas são de lugares diferentes, as pessoas pensam diferentes. Então, a única coisa que a gente precisa ter é respeito. Tipo, a gente não precisa aceitar cada coisa do mundo. Se eu ver uma pessoa fazendo coisa errada, eu não preciso aceitar aquilo. Eu não preciso, sabe, julgar aquilo. Eu sei que isso é normal, eu sei que isso é humano, eu não tô falando que eu sou perfeito e que eu não faço isso, porque eu faço isso muitas vezes. Eu julgo muitas pessoas, e é uma coisa normal do ser humano. O que a gente tem que entender é que a gente tem que evoluir, a gente tem que, quanto antes, melhor, você parar de julgar as pessoas, julgar aquelas coisas, julgar elas por elas fazerem algo que elas querem, algo que elas precisam, algo que é delas. Então, tipo, imagina alguém te julgar por você ter cabelo castanho. Tipo, mano, imagina se o mundo fosse criado totalmente do início com essa questão igual o nazismo. Já os loiros têm que, enfim, os arianos têm que ser os únicos e tal. Imagina se o mundo fosse assim, mano. Você seria julgado por uma coisa que é sua, uma coisa que você não escolheu, uma coisa que você não tem como trocar naturalmente. Uma coisa que você só vai poder trocar se você fizer, se você pintar, se você fizer alguma coisa. Mas a gente tem que entender que, por exemplo, esse exemplo do cabelo, você muda quando é bom pra você. Você tem que mudar quando algo for bom pra você. Você não tem que mudar nada porque outra pessoa tá falando que aquilo é errado, entendeu? Então, eu sei que esse vídeo pode ter sido meio curto, não sei exatamente como vai ficar na edição. Mas eu queria mostrar o quanto as pessoas de cada lugar mudam, sabe? Pode ser que num bairro de São Paulo as pessoas acham isso a maior abominação, a questão LGBT. E aqui temos um bairro, uma rua, que exibe orgulho de não ter esse julgamento. Um bairro que você chega nele, você é livre pra você fazer o que você quiser, pra você se vestir do jeito que você quiser, pra você andar de mão dada com quem você quiser, pra você conversar com quem você quiser, e sem medo das pessoas julgarem isso, entendeu? Você pode ser o que você é lá. Então, tipo, tem bandeiras do arco-íris, tem, tipo, a faixa de pedestre de arco-íris, e o arco-íris é a bandeira LGBT, não sei se é bandeira gay, bandeira LGBT em geral, pra vocês que não conhecem e tal, porque, enfim, simboliza, tipo, todas as cores, todas as possibilidades, entendeu? Tipo, juntas. Então, enfim, mas a questão que eu quero falar aqui não é exatamente da questão LGBT, é a questão de, tipo, eu não quero, eu sei que pode ser chato, se você achar chato, tudo bem, não precisa assistir até o final, mas na questão de você ser mulher, na questão de você ser negro, na questão de você ter alguma deficiência, sabe? Nessas questões que eu tô falando, são coisas que as pessoas não escolheram, coisas que as pessoas, mesmo que pudessem escolher, não poderiam escolher, sabe? Porque é uma coisa que vem com você, é uma coisa que é sua, e essas pessoas são julgadas, essas pessoas são taxadas como algo que elas não são, elas são estereotipadas, e elas acabam
tendo desvantagens em questão a, por exemplo, empregos, em questão a relacionamentos, em questão a várias coisas. E, mano, em questão ao LGBT, mano, eu não tô falando, tipo, tudo bem, eu defendo a causa, eu defendo, tipo, essas minorias, porque, mano, não é porque eu não, talvez não seja negro, porque eu talvez não seja mulher, que eu não possa, tipo, defender, sabe? Eu posso defender, eu posso defender, mas uma coisa que eu quero que vocês entendam, que as pessoas falam, mas que às vezes não sabem explicar, é que se você não faz parte daquela minoria, você não sabe o que eles passam. Então você não pode falar com tanta propriedade. Mas defender você pode, entendeu? E eu defendo sim, e vou continuar defendendo, independente do que as pessoas falam, independente do que as pessoas achem. Então, tipo, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham conseguido assistir até o final, e que vocês estejam me escutando agora, porque isso é muito importante. E longe de mim ser tipo, ah, oh meu Deus, moralistinha, não sei o quê. Mano, não, eu só quero falar isso no vídeo porque muitas pessoas podem assistir. E quando uma pessoa fala alguma coisa pra você, se você para pelo menos pra refletir um segundo, isso já muda o seu dia e já muda a sua cabeça. E comigo foi assim. Quando eu era mais novo, eu era muito preconceituoso com tudo mesmo. Tanto com negros, tanto com gays, lésbicas, transexuais, travestis, com tudo. E depois de um tempo, quando eu abri meu olho, eu abri a minha cabeça, eu me tornei uma pessoa tão melhor, gente, tão melhor. Porque eu não vejo, sabe, as coisas com maldade, assim, exata, maldade de um... Que eu quero dizer, não vejo as coisas como o estereótipo, sabe, delas. E isso é tão bom pra você, porque você, tipo, você evolui na vida, sabe? Você vê o mundo de uma outra forma. E é isso que as pessoas precisam fazer. Elas precisam olhar o mundo de uma outra forma. Porque imagina como seria bom o mundo se todas as pessoas respeitassem umas às outras e, tipo, aceitassem que ninguém é igual a ninguém. E que é isso que nos torna iguais, sabe? As nossas diferenças nos tornam iguais, nos tornam humanos. E os nossos defeitos, nossas qualidades são nossos. E isso não é uma coisa que você tem que se lamentar. E, enfim, eu espero que vocês tenham entendido. Enfim, eu não fiz nenhum roteiro pra falar isso, eu só tô falando agora. E pode não ter sido a melhor pessoa falando sobre isso, mas, enfim, espero que tenha mudado de alguma forma o jeito de vocês pensarem. E a última frase que eu queria pra terminar esse vídeo, que eu gosto muito dela, é que você não deve julgar alguém por pecar de uma forma diferente da sua. Porque todos nós somos pecadores. E mesmo que uma coisa seja considerada pecado pra você, você não pode julgar, porque você também peca. Você também é pecador. E pecados são pecados, entendeu? Você não pode ficar julgando uma pessoa e se dizer cristã e, enfim, porque uma pessoa que acredita em Deus, uma pessoa que segue religiões, eu sei que tem os princípios dela, mas uma coisa que é fundamental é que você deve amar o próximo e respeitar acima de tudo. Então, não julgue, apenas, ok? Beijo.